Galera, Joga Velhote aqui de volta e estou aqui para mais um vídeo de Roblox. Só que antes de começar, galera, eu vou contar até 3. O objetivo de vocês é clicar no gostei bem rapidão. Vamos lá? 1, 2, 3. Quem clicou no gostei bem rapidão em 3 segundos, comenta like do Pula Pula. E lembrando, galera, quem quiser me seguir no Instagram, é só procurar Velhote do YouTube que você encontra o meu Instagram. Lá eu posto vários vídeos, converso com os inscritos, então me segue lá, ok? E olha quem está novamente aqui no canal, Tia Graça! Oi, mãe! Oi! E hoje, galera, nós ganhamos 2 pulas e viemos aqui para esse local que é próprio para pular, né, mãe? Isso mesmo, amiguinho. Eu adoro pula-pula. Vamos ver. Olha aqui, ó. Coloca o teu pula-pula aí, mãe. Equipa ele. Esse daqui, galera, é o nosso pula-pula original. Então a gente vai ver quanto que a gente pular. Pra gente ver quem ganha. Quem pular mais alto vai vencer. Dá teu pulo aí, mãe. Então vou eu. Eita! Olha. De novo. De novo, ó. Eita! Oh! Olha como eu vou alto. Será que eu vou pular mais alto? Nossa, eita! Galera, olha isso. Tinha quanto, velhote? Eu tô com 215 de poder de puro. E o teu, mãe? Ai, tô com 163. Ah, olha isso, galera. Eu tô pulando muito alto. Meu, vem muito baixo. Então eu tenho que treinar mais. É, esse daqui é pra gente treinar, galera. Esse daqui a gente vai ganhando poder. E também, quando a gente juntar 200 de moeda, a gente pode comprar um novo pula-pula pra pular mais alto. Pra treinar. É, e pra pular mais alto também. Ah, tá. Então vamos lá, vamos ver, mãe, quanto que a gente vai ganhar. São 200 moedas. É. Ah, tá. Eu tô pertinho já, tô com 168. Isso aqui é longe. Eu tô com 139, então deixa eu correr atrás. É porque tem poucas moedas. É, essas poucas moedinhas aqui, galera. E depois, no final do vídeo, a gente vai fazer o teste pra ver quem tá pulando mais alto, pra ver quem ganha. Olha, eu tô atrás de moeda aqui. Eu também. Tem umas que valem 5, outras que valem menos. Eu já tô com... Eita, eu vou completar. Tu já completou, não já? 200? Não, tô com 74. Ah, é porque... Não... Olha, aquele... Tem hora que a gente não encontra muita moeda. Essa moeda é minha! Peguei. Eita, eu tô com 169. Completei 200. Só que eu vou pegar mais. Tu vai trocar agora, é? Aham. Uhum. Vou comprar meu pula-pula novo agora. Eu vou... Ele tá pegando todos. Eu tô quase também. Agora, galera, eu vou comprar meu novo pula-pula pra vocês verem como que ele é. O meu antigo é esse daqui. Tô quase. Aqui encontrei mais moedas. Uhul! Olha que legal! Quando a gente bate... Eita, nessa... tá quase! Olha, meu, que eu descobri. Quando a gente pula bem alto e bate nessa moeda gigante dourada, a gente ganha 100 de moeda. Olha isso! Já tô com 700... Eita! Completei! Vou comprar! Agora tá meu meio! Sabe quanto de moeda eu tô? 905! Já? É, olha assim, mãe, depois que tu treinar, vai pula nessa moeda gigante que tá aí, né, bem altão, sabe? Lá no céu. Olha pra ela. Tá. Aí quando tu encostar nela. Eu vou lá no shopping, Aqui, ó, o shopping é esse aqui, ó. Vem. Só que eu não vou comprar mais o de 200, galera. Eu tô com 1000 de moedas, vou comprar qual que pode? Deixa eu ver aqui o que que eu vou comprar. Ih, vou comprar esse aqui, ó, de 500. Comprei. Aí eu vou comprar. Comprei aqui, ó, o azulzinho. Qual o teu? Deixa eu ver. Mostra aí. De 200. Mostra aí, equipa ele pra eu ver. Cadê? Equipa, não tô conseguindo. 2. Ó, voltei. Aí. Ah, tá, agora tá certo. Agora... Ó o meu, tá vendo o meu? Eita, tô subindo agora muito. Eita. Tem que pegar a moeda lá. Essa moeda amarela que tá aqui no céu. É, ela dá 200, 100 de moeda. Olha isso, galera, eu tô pulando muito alto. Olha, já tô com 408. 508. Aproveita pra comprar. 708. 708. Tô pulando muito alto. Vamos ver aqui, mãe, bora fazer um teste. Bora aqui, ó, fica parado pra gente ver quem tá pulando mais alto. Agora eu vou comprar já outro. Tu já comprou, quanto é que tem lá? Esse de 500, parece. Aí, cada vez... Ah, eu já tô com 1.100. Aí, ele, pra treinar, ele ganha 8 de poder de pulo. Então, é rapidinho pra gente conseguir. Ah, então eu vou lá no shopping já comprar. Ah, tô te vendo aqui, ó. Tô atrás de ti. Eu tô treinando, galera, pra no final a gente saber quem vai pular mais alto nesse lugar aqui. Eu vou ter que comprar um de 500, porque não tem... O outro é 2.000, né? É... Eu vou já juntar 2.000 pra eu comprar o novo. Apareceu...
Ah, esse aí parece que o primeiro meu, né? Uhul! Yeah! Eita! Tá pulando muito alto! 1.600, 1.700. Eu vou juntar 3 mil moedas. Eita, tu pulou. Nossa, eu vou chegar na segunda moeda já. Eita, eita! Eu também tô... Vou pular de novo, agora eu fiquei aqui, vou pular. Eita, 2.000, 2.100. Pro... Eita, eu tô pulando muito alto. Agora eu vou lá e comprar meu novo. Eu vou comprar meu novo pula-pula. Quanto é que é o outro? É 2.000 e alguma coisa. Deixa eu fazer logo 3.000. É verde, é o da floresta. É o pula-pula da floresta. Olha que legal. Ah, fiz 3.000, vou comprar. Agora eu vou treinar pra poder chegar na segunda moeda. Nossa, eu tô muito forte. Esse daqui dá 14 de pulo. 14? É. Deixa eu ver aqui. Agora eu vou comprar esse. Tô treinando. Ah, comprei. Galera, a gente tá muito forte nesse jogo, pulando super alto. Eita, bebe. Ih, tu tá com esse verde também, melhor. Mas, só que eu tô treinando aqui pra poder pular mais alto. Eu vou chegar... Eita, tem uma moeda acima dessa, se a gente conseguir A moeda, ela dá 250 de moedas. Que ela é? Eu vou tentar agora, bora ver se eu chego nessa moeda. Vai! Ah, não, não cheguei. Eu vou começar, eu vou tentar também. Não, ainda não cheguei, não. É difícil chegar nela, tá. Parece que tem alguma coisa que atrapalha. Ah, cheguei! Eu cheguei! Chegou? Cheguei. Tem que ter quanto aqui em cima? Não sei, eu tô com 762 em cima. Ah, eu tô com 584, 98. Treina aí, porque essa daí dá 15, dá 14, é rapidinho. É, né? Aham. Uhum. Ah, eu já tô com quase 700. Deixa eu pular por aqui. Eita, eu caí! Uhul! Acho que tem que ficar segurando, né? Quanto será que custa o próximo... Tu viu lá quanto é que não, custa o próximo? Não, eu já tô com 5 mil de... É? Uhum. Vê lá quanto é que custa o próximo. Que agora eu vou pra cá, que agora eu vou pular lá pra ganhar, pra poder trocar o coisa. Deixa eu ver. Eita. Bora fazer depois o teste pra ver quem tá pulando mais alto. Ixi, o segundo, o depois desse é 7.500. É? Vamos fazer a competição aqui, bora só testar agora, galera, nesse minuto pra ver quem tá pulando. Tu tá com qual... Eu tô com verde ainda, não troquei. Eita, eu tô passando já da amarela, tô tocando na vermelha. Eu tô vendo a Tia Graça pulando aqui, olha isso, galera, tá pulando muito alto, ó. Eita. Eita, eu tô quase na terceira. Olha, sabe quantos eu tô? Com 6 mil, 7 mil. Eita, eu vou pegar também. Só que eu não tô tá conseguindo... Tá com quanto? Eu não tô conseguindo passar pra segunda, por quê? Eu tô com 8 mil, 9 mil. Eita, eu não tô, eu buguei, não. Tu bugou! Ei, 10.500. Aí eu vou comprar logo outro. Eita, logo a tia Graça tá rica agora. Eu vou... Ih, eu tô muito alto. Eu vou lá no shopping pra ver. Uhul! No shopping agora. Eu vou no shopping agora pra ver. Ah, minha bonitinha. Eu vou com o novo agora também, já juntei. Tu tá com quanto? Eu tô com 9 mil e pouco. Ah... Ih, eu comprei 7.500. Eu vou por etapa. Aí ele é bom? Eu vou... Ele é bom que dá... Agora quanto de poder de pulo? Vamos ver. Quanto? 25, eita! Ele é todo colorido, roxo. Tem que treinar, mãe, também, né? Só ficar pulando ganhando dinheiro. Tem que treinar. Estamos treinando. Tô treinando, pegando moeda. Treinar. Eu tô treinando aqui, ó. Agora deixa eu ver. Eita, 25, nossa, rápido. Nossa, eu tô pulando muito... Eita! Eu pulei tanto que eu saí do mapa. Credo. Eu pulei tão alto que agora eu nem sei onde eu tô. Olha, galera, onde eu tô. Olha ali. O mapa sumiu. Tem tipo... Mãe, sabe quantas moedas tem? Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eita, tem umas 10. É? Pra cima? Aham, acima daquele tem muita ainda. Ah, eu vou pular pra ver se eu consigo. Ah, agora eu tô conseguindo pular, ó. Agora eu tô conseguindo pular bem alto. E por que que eu não tô conseguindo agora? É porque ele às vezes dá um bug. E eu tô pulando muito alto, galera. Uhul! Eu caí, tô no chão, assim, ó, deitei no... Ah, que legal. Bora fazer o teste, cadê? Olha, eu pulo, que é isso? Deixa de ver pulando, mãe. Eita, também caí. Vai lá, deixa de ver. Bora ver se eu tô bugada. Bora ver se eu consigo pular. Cadê a moeda pra entopar? Ah, tá aqui. Eita, agora eu consegui. Olha o tanto que a gente tá pulando, galera. Travou. Uhul! Eu já tô com 10 mil, 10 mil e pouco. Eu tô com 13. Eita! Quem vai ganhar será no final, galera? Quem Pro vocês acham que tá tu? Não sei, vamos fazer o teste.
Temos que pular pra ver até o final onde a gente vai chegar. Uhul! Ah! Yeah! Tô pulando muito. Quanto será que é o próximo, será? Eu vou juntar 20 mil pra eu comprar o próximo. Ah, tu tá, eu tô, sabe o quê? Eu tô aqui pulando. Eu vou chegar a 20 mil! Ei, eu pulei que... Ah, saiu do mapa também? Foi. Eu também. A gente tá pulando tão alto, galera, que a gente tá bugando o mapa aqui. Eu vou num shopping. Ixi, eu caí aqui na grama e fiquei enterrado aqui. Socorro. E cadê o meu? Cadê o meu? Eu tô andando aqui, agora eu vou num shopping aqui. Tá. Olha. Deixa eu ver quanto que é. Deixa eu ver quanto é o próximo. 14. 14. Ah, é. 35. Comprar o de 14, também que o outro é 14. Tu também tá igual eu. É, só que eu vou treinar aqui, ó. Vou treinar um pouquinho. Porque ele dá de 50. Tá. Eu vou. É 50 agora, eu vou treinar também. Aqui a gente tem que chegar na terceira moeda, mais alta ainda. Eu vou treinar agora um pouquinho. Porque eu tava tá com quanto aí, mãe, em cima? Eu tô com 1.600. Eu tô com 2.350. Eita, galera, a tia Graça passou de mim. Rapaz, tô te ganhando. Não, é porque... Sabe o que eu tava fazendo? Eu tava só pulando e esqueci de treinar. Agora eu tô treinando. Mas eu também não treinei muito. Deixa eu treinar agora. E lá no teu moedinho de pular, tu tá com quanto? 6.016. Eu tô com 7.310. Quer dizer, 6.16. Ah, que foi o troco, né, da compra. É, foi o troco do pula-pula. Esse pula-pula parece de ouro, né, galera? Pula-pula. Não, parece um pula-pula de queijo. Ó, tem aqueles furinhos. Uhul! Eu tô quase chegando na terceira... Eita, olha isso, galera. A gente pula tão alto que a gente atravessa o chão. Eu atravessei o chão. Agora começou. Começou! As primeiras vezes eu pulei tão e não consegui ganhar nem a moeda. Eu tô pulando muito alto agora. Calma. Eita, passa não sei quantas cores. O meu, gente, acho que nem passa tanto assim, deixa eu ver. Só passa uma. Vou... Uma? É, só que... Ah, não, eu tô pegando já de 500, então eu tô... Eita, eu passo... Sabe quanto é que tu tá aí, velhote? 12, do ladinho. 12, 800, 13. Eu tô com 29. E tem que comprar o de 35. Agora, só que o meu tá dando erro porque eu caio, tipo, ah, no eu chão. Vou chegar a 35, tô chegando. Não, eu quero chegar em 35 também, galera. Olha isso, a gente tá pulando muito alto. Ixi, eu engatei aqui na ponte. É, acontece também. Eu acho que é... Ah, saí. Eu vou sair da ponte, que eu tô pulando na ponte. E vou completar 35, velhote. Também quero completar. Ixi, tô 37. Ai, vou puxar. Agora já pode comprar o novo pula-pula. É. Olha, te passei, velhote. 33, tô com 33. Tô com 38.680. 35, acho que dá pra comprar agora. Vou comprar, já vou comprar. Aí, tô indo. Comprei, olha, agora é um lilás, coitadinho. Como que ele cinza. É? Ele é tipo assim de madeira com cinza e um detalhe assim. E madeira. Ele dá quanto? 80 de poder de pulo. É. Então, mãe, vem agora aqui, ó. Fica aqui do meu lado pra gente finalizar aqui, só pra gente pular junto. Eita, eu ganhei. Bora ver agora, vai. Quando eu disser já, a gente pula junto. Bora lá? Galera, o teste. Tá. 3, 2, 1 e vai! Já! Eu nem te vi. De novo, vai! Ah! Eu não consigo te ver. É muito rápido. Mais. Uhul! Eita, eu tô indo muito altão. Deixa eu ver, deixa eu te olhar pra ver se é verdade. Vai, pula. Olha. Eu chego até amarela lá, a outra. É, eu passo em várias. Eita, galera, então a gente pulou muito alto, chegamos no céu. Tô aqui. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso, tchau, tchau, mano. Tchau, amiguinhos. Esse jogo foi muito bom. Pulei muito alto e ganhei do velhote. Não, o pessoal que vai dizer quem pulou mais alto, galera, vamos ver. Eles vão ter que dizer lá. Tchau!